Glória a Deus, aleluia. Quero saudar nossos irmãos e ouvintes com a paz do Senhor Jesus. Estamos nesta noite no quinto dia, no último dia desta campanha, Cuidado com as Aparências. Amanhã nós faremos um agradecimento ao Senhor pelos esses 5 dias de oração na presença do nosso Deus. Eu gostaria de orar hoje pela tua família, querido ouvinte. Recebemos algumas mensagens no dia de hoje, algumas mensagens que nos deixou tristes, pensativos. Às vezes até mesmo faltam algumas palavras para dizer para os irmãos, mas nós sabemos que o nosso Deus, Ele está no controle de tudo, e eu quero orar por você que está desesperado, está pensando no seu ente querido que está hospitalizado. Quero orar para que Jesus venha dar saúde àqueles que estão enfermos, que estão aflitos. Faça seu pedido de oração, digite o seu pedido para que possamos orar por você, apresentar a sua família. Hoje eu quero apresentar somente a tua família, porque muitos estão sofrendo neste momento, no dia de hoje. Muitas pessoas estão com familiares em situação delicada nos hospitais, e nós não podemos fazer vista grossa. Sabemos que a oração, ela nos ajuda, ela nos fortalece, ela nos consola. Em nome do Senhor Jesus Cristo, compartilhe com seus irmãos, para que eles possam orar conosco nesta noite, por intermédio de Jesus. Eu também quero ler para os irmãos, no livro de Filipenses, capítulo 2. Que diz assim: portanto, se há algum conforto em Cristo, se há alguma consolação de amor, se há alguma comunhão no Espírito, se há alguns entranháveis afetos e compaixões, para que sintais o mesmo, tendo o mesmo amor, o mesmo ânimo, sentindo uma mesma coisa, nada façais por contenda ou por vanglória, mas por humildade, cada um considere os outros superiores a si mesmo. Não atende cada um para o que é propriamente seu, mas cada qual também para o que é dos outros. De sorte que haja em vós o mesmo sentimento que houve também Cristo Jesus, que, sendo em forma de Deus, não teve por usurpação ser igual a Deus, mas esvaziou-se a si mesmo, tomando a forma de servo, fazendo semelhante aos homens, e achando na forma de homem, humilhou-se a si mesmo, sendo obediente até a morte de cruz. Por isso também Deus o exaltou soberanamente. Ele deu um nome que é sobre todo nome, para que ao nome de Jesus se dobre todo os joelhos dos que estão nos céus e na terra e debaixo da terra. E toda língua confesse que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. De sorte que, meus amados, assim como sempre obedeceste, não só na minha presença,
mas muito mais agora na minha ausência. Assim também operai a vossa salvação com temor e tremor, porque Deus é o que opera em vós, tanto querer como efetuar segundo a sua boa vontade. Fazei todas as coisas sem murmurações nem contendas, para que sejais irrepreensíveis e sinceros, filhos de Deus, inculpáveis, no meio de uma geração corrompida e perversa, entre a qual resplandeceis como astros no mundo, retendo a palavra da vida, para que no dia de Cristo possa gloriar-me de não ter corrido nem trabalhado em vão, e ainda que seja oferecido por libação sobre o sacrifício e serviços da vossa fé, folgo-me e regozijo com todos vós, e vós também regozijai-vos e alegrai-vos comigo por isso mesmo. E espero no Senhor Jesus, que em breve vos mandarei Timóteo, para que também esteja de bom ânimo sabendo dos vossos negócios, porque a ninguém tenho de igual sentimento que sinceramente cuide de vosso estado, porque todos buscam o que é seu e não o que é de Cristo. Mas sabeis qual é a sua experiência e que serviu comigo no Evangelho como filho ao Pai. De sorte que espero vê-lo enviar logo que tenha provido os meus negócios, mas confio no Senhor que também eu mesmo em breve irei ter convosco. Aleluia! Julguei contudo necessário mandar-vos Epafrodito, meu irmão e cooperador, e companheiro nos combates de vosso enviado para prover as minhas necessidades, porquanto tinha muitas saudades de vós todos. Estava muito angustiado de que tivesses ouvido e que ele estivera doente, e de fato esteve doente, e quase à morte. Mas Deus se apiedou dele, e não somente dele, mas também de mim, para que eu não tivesse tristeza sobre tristeza. Por isso eu vou-lo enviei mais depressa, para que, vendo outra vez, vos regozijeis e eu tenha menos tristeza. Recebei-o, pois, no Senhor, com todo o gozo, e tende em honra, porque pela obra de Cristo chegou até bem próximo da morte, não fazendo caso da vida para suprir comigo a falta do vosso serviço. Queridos irmãos, Deus é aquele que tem de misericórdia de nós. Deus é aquele que tem se apiedado de algumas pessoas. Eu sei o quanto muitos estão sofrendo nesta noite, devido ao sofrimento que seus entes queridos estão passando, sabendo que alguns até mesmo estão em situações delicadas, mas o Senhor é aquele que pode fazer cessar essa tristeza e sofrimento. Nós sabemos que o nosso Deus é aquele que visita os pedidos de oração do teu povo e tem se apiedado de alguns. Quantas vezes que você estava triste porque não recebeu uma notícia do seu ente querido. De repente a notícia chegou, mas era uma notícia pior do que a outra. Mas de repente você clamou por Jesus Cristo e disse: Jesus, filho de Davi, tende compaixão de mim. E o nosso Deus estendeu as tuas mãos e te concedeu vitória, não deixou que o seu rosto se convertesse em pranto, mas o Senhor lhe deu a oportunidade
de poder ver o livramento do Senhor. Queridos irmãos, queridas irmãs que estão orando comigo agora, quem dá a última palavra é o Senhor. Eu não sei de fato qual é o motivo pelo qual esta pessoa está passando por isso, mas eu sei que Jesus Cristo, nesta noite, através da sua palavra, Ele contempla a minha angústia, a tua dor. É Ele que faz converter a tristeza em alegria. Deus está no controle de tudo. Receba paz em teu coração neste momento, ainda que você esteja desesperado, ainda que esta pessoa esteja na ânsia da morte, descansa no Senhor, descansa no Senhor. Diz a palavra do Senhor que o choro pode durar uma noite toda, mas a alegria vem ao amanhecer. Meu Deus e meu Pai, que nesta oração o Senhor vai de encontro primeiramente a todos que estão enfermos, todos aqueles que estão no vale da sombra da morte. Eu sei, meu Pai, que Tu és o doador de vida. E esta pessoa que está com o corpo comprometido, seja pulmão, seja rins, seja o fígado, seja, meu Pai, as veias que estão entupidas, seja por causa do câncer, seja por causa da meningite, seja por causa, meu Pai, da AIDS, seja por causa, meu Pai, de enfermidades mortais. Senhor, Tu és o dono da vida e o Senhor pode dar vida e vida com abundância. O Senhor mesmo em Tua palavra disse: eu vim para que tenha vida e vida em abundância. Meu Pai, este corpo que está enfermo, este corpo, meu Pai, que está tão vulnerável dentro dos hospitais, dentro de casa, Senhor, a qualquer momento este coração pode parar, a qualquer momento o cérebro pode cessar as suas atividades e decretar a morte, mas eu repreendo o espírito da morte agora, que haja vida em nome de Jesus Cristo. Meu Deus, fala com aqueles que estão, meu Pai, em coma induzido, aqueles que estão em coma, meu Pai, não conseguem escutar porque estão no estado de sonolência, mas o Senhor pode falar com este homem, o Senhor pode falar com esta mulher, com esta criança, por sonhos, por visões ou por revelações. O Senhor pode despertá-lo do coma, o Senhor pode sarar desta enfermidade, o Senhor pode repreender esta maldição, esta lepra, no nome de Jesus. Senhor, meu Deus, a Tua palavra disse, Senhor, que colocaria as mãos sobre os enfermos e eles seriam curados. Meu Pai, neste momento nós não estamos podendo entrar nas UTIs, devido, Senhor, os pacientes serem de risco, mas o Senhor, meu Pai, pode visitar cada leito de UTI. O Senhor tem acesso em toda a terra, o Senhor tem acesso nos hospitais, o Senhor tem acesso nos hospitais particulares e público, o Senhor é o chefe da medicina, o Senhor é o chefe dos médicos, o Senhor conhece, meu Pai, o corpo humano, aleluia, como ninguém mais conhece. Foi o Senhor que nos formou, foi o Senhor que nos criou, o Senhor sabe do remédio para neutralizar esta enfermidade, e eu peço a Ti, Senhor, encarecidamente, que o Senhor venha repreender todo o mal no nome de Jesus, venha repreender esta enfermidade agora, a poder no Teu sangue, meu Jesus, a poder no Teu nome, Jesus, opera o milagre, venha dar vitória a
esta pessoa. Venha curar, meu Pai, o teu filho, a tua serva. Visita esta mãe, visita este pai que está acamado, visita este filho que muitas vezes foi contaminado em casa. Ele se resguardou, ele procurou cumprir tudo aquilo que era lhe imposto, mas ele acabou sendo infectado, meu Pai. Mas nós cremos na tua palavra, nada acontece sem permissão de Deus, e eu peço a ti, Senhor, se é permissão de Deus, venha reestruturar a família deste irmão que está enfermo, venha visitar as esposas, venha visitar os maridos que estão sofrendo pelos seus cônjuges que estão internados, esperando até mesmo a liberação de leito. Visita estes filhos que estão à espera do pai, que não tem notícia da mãe. Tenha de misericórdia, meu Senhor Jesus Cristo. Eu repreendo toda a enfermidade no nome de Jesus Cristo. Todo mal caia por terra, toda opressão caia por terra. Vai queimando, Jesus. Vai queimando todo laço em nome de Jesus. Queima, Senhor. Queima o espírito da morte agora, meu Pai, que tem lutado contra esta vida, que tem lutado contra este filho, que tem lutado para entristecer esta mulher, para entristecer este homem. Meu Deus e meu Senhor, ó Deus de Israel, visita os nossos familiares que estão enfermos, Senhor. Visita, Senhor, os nossos familiares de perto, de longe, visita, Senhor, o tio Gilberto agora, em nome do Senhor Jesus Cristo. Meu Deus, realiza o teu querer, a tua vontade na vida dele, Senhor, meu Deus, que ele possa ter um encontro contigo, Senhor, naquele hospital, que o Senhor possa falar com ele, Senhor, através de sonhos, aleluia, fala com teu filho, meu Pai, ainda há esperança, meu Deus, eu creio, Senhor, que o Senhor operando sinais e maravilhas, aleluia, pode acontecer, o milagre é qualquer momento, mas que possamos estar preparados diante da tua presença. Espírito Santo, realiza a tua obra, realiza o teu querer, meu Deus, salva as vidas que estão perecendo, as vidas que estão sofrendo, visita aqueles que estão desanimados, Senhor. Quantos estão com problema no lar, quantos que estão com problema no casamento, estão juntos, mas aparentemente vivem distante um do outro. Tenha de misericórdia, meu Pai. Nos ajuda, Senhor, a orar pelo teu povo. Nos ajuda a interceder por este homem, nos ajuda a interceder por esta mulher que está desesperada e que está dizendo: Deus, socorre-nos, Senhor, socorre-nos, ó Espírito Santo, nos socorre diante da tua presença. Vai, Senhor, de encontro a esta pessoa agora, visita Maria, Senhor Jesus, visita os seus filhos, Senhor, que querem apenas ter notícia do seu papai, em nome do Senhor Jesus. A oração do justo é poderosa e eficaz. Há muita gente orando, buscando milagre, há muitos irmãos clamando, crendo na tua misericórdia, Senhor. Visita este irmão que pediu oração no dia de hoje, pedindo para nós lembrarmos da sua casa, da sua família, da sua parentela, em nome do Senhor Jesus Cristo.
Em nome do Senhor Jesus Cristo, visita, Senhor, visita cada pedido de oração, meu Deus, visita cada súplica, cada clamor, meu Deus, aleluia. A terra está clamando, Senhor, pela tua misericórdia. O teu povo está buscando a tua face, está buscando direção, estão buscando discernimento em Cristo Jesus. Jesus, oh meu Deus e meu Pai, olha para nós, Senhor, olha para nós e seremos salvos, olha para nós e seremos visitados pela tua presença através do teu Espírito Santo. Senhor, nos ajuda a ser forte no momento da dor, nos ajuda a ter palavra certa para aconselhar o teu povo, nos ensina, Senhor, aleluia. Eu te peço ajuda, eu te peço, Senhor, pela vida destes irmãos que querem ouvir uma palavra de socorro, uma palavra para refrigerar a sua alma, em nome do Senhor Jesus. Visita, Senhor, visita-nos com a tua presença, meu Deus, nos visita, Senhor, diante do teu altar. Visita esta mãe que está desesperada. Visita, Senhor, este homem, este pai que está angustiado, porque não tem notícia do seu ente querido. Eu creio, meu Pai, que o Senhor pode mover as tuas mãos. Em nome do Senhor Jesus Cristo, tu és a resposta da oração do teu povo. Tu podes responder a oração do teu povo. Tu podes fazer o milagre se tu quiseres, opera, Senhor, milagres, opera, Senhor, milagres nesta noite, opera, Senhor, milagres na vida deste ouvinte, na vida deste irmão, na vida desta irmã, opera um milagre na vida dele, um milagre sobrenatural, aleluia, aleluia, aleluia. Nosso Deus não mudou, o nosso Deus permanece sempre. Aleluia, Jesus. Derrama sobre nós do bálsamo, derrama sobre nós da tua presença, derrama sobre nós do teu Espírito Santo. Rabadarabacandarai. Oh, glória, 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 glória a Deus, Senhor. Oh, meu Deus eterno, meu Deus querido, vai de encontro ao teu povo, Senhor. Visita, meu Pai, a nossa família, visita minha esposa, meus filhos, visita, Senhor, meu Pai, aleluia. Glória, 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 glória a Deus. Visitam meus irmãos, os meus cunhados, cunhadas e sobrinhos. Visita, Senhor, os meus tios, as minhas tias, meus primos. Visita toda a minha família, Senhor. Visita os vizinhos da direita, da esquerda, da frente, da retaguarda. Visita os amigos de longe, visita, Senhor, todos os moradores desta terra. Senhor, além da pandemia, a fome, a pestilência, há guerras, há rumores de guerras. Senhor, meu Deus, o mundo jaz no maligno, como diz a tua palavra. Mas nós cremos no teu agir, nós cremos no teu manifestar, nós cremos no teu operar, nós cremos na tua direção, meu Deus. Nós cremos que o Senhor ainda dá direção ao homem, nós cremos que o Senhor dá direção à mulher também. Eu creio, Senhor, que muitas vidas que estão angustiadas vão ser visitadas pelo Senhor nesta noite. Eu creio, meu Deus, que o Senhor há de trazer ao coração desta pessoa
a tua misericórdia, a lembrança das tuas promessas. Oh, glória a Deus, aleluia. Visita, Espírito Santo, visita. Visita, Senhor. Se o Senhor visita esta causa que está na justiça, se o Senhor visita esta pessoa que está enfermo, que está acamado, aleluia, vão dizer, eu sirvo um Deus que cura, que livra, que liberta, que dá vida e vida com abundância. Oh, meu Deus e meu Pai, em nome do Senhor Jesus, que o Senhor preserve a vida de muitos no dia de hoje, e que muitos possam ter um encontro contigo, possam ser visitados por ti, mesmo aqueles que estão em casa, mesmo aqueles que não têm sinais nenhum de enfermidade, visita aqueles que estão assintomáticos, visita aqueles, Senhor, que pegaram o vírus, aleluia, estão em isolamento, outros foram para o hospital e a situação dele lá é precária. Oh, Jesus, Jesus, Jesus. Meu Senhor, eu sei que muitas pessoas não aceitam a situação pelos quais estão passando. Mas que o Senhor cumpra a tua vontade, meu Deus. É difícil falar estas palavras, mas que o Senhor cumpra o teu querer em cada vida, em cada família. Aleluia. Senhor, quando nós lemos do versículo 26 de Filipenses capítulo 2, porquanto tinha muitas saudades de vós todos, e estava muito angustiado de que tivesses ouvido que ele estivera doente. Oh, meu Deus! O versículo 27 diz que e de fato esteve doente, e quase à morte. Muitos estão doentes e quase à morte, Senhor. Mas o Senhor disse, mas Deus se apiedou-se dele, não somente dele, mas também de mim, para que eu não tivesse tristeza sobre tristeza. Que o Senhor possa piedar-se de nós, que o Senhor possa ter piedade deste ouvinte, desta ouvinte que escuta esta oração, que ora, que estão orando junto conosco, tem de piedade dele, tenha de misericórdia dela. Visita esta pessoa que está à beira da morte, Senhor, ressuscita. Venha purificar os pulmões que estão comprometidos. Venha limpar o organismo. Eu repreendo este vírus no nome de Jesus. Aleluia. Aleluia. Tu és poderoso, meu Deus. Senhor, venha continuar, meu Pai, visitando meu Pai, dá saúde ao meu Pai, que meu Pai possa ser salvo pelas tuas mãos, que o Senhor possa visitar ele, que o Senhor possa visitar os meus irmãos, que não haja perca, Senhor, que haja salvação das suas vidas. Que estes irmãos que estão, meu Pai, orando conosco,
Posso ter a certeza que Deus é aquele que responde a oração do necessitado. Senhor, salva nossa família. Salva, meu Jesus, a nossa família. Que a nossa família venha ter esta oportunidade que estamos tendo de servir a um Deus tão forte, tão maravilhoso, tão tremendo. Senhor, eu creio no milagre através do Teu Espírito Santo, que o Senhor possa concluir a obra nessa vida. Eu tenho certeza, meu Pai, que aonde o Senhor está, alguma coisa acontece. Entra nesta casa, Senhor Jesus. Entra, meu Pai, neste hospital. Visita esta pessoa enferma, Jesus. Visita esta pessoa que está acamada. Dai o consolo para ele. Traz a libertação para ela. Opera, Senhor, sinais e maravilhas. Oh, Jesus, eu te peço, Senhor, por cada vida, por cada família, por cada irmão que esteve orando conosco nestes 5 dias. Eles estiveram clamando conosco, não querendo viver de aparência, mas eles queriam ser transformados pelas tuas mãos. Nos ajuda, Senhor. Confirma o milagre através da tua presença, através da tua paz. Senhor, que possamos ter paz diante do Senhor. Que possamos receber, meu Pai, de Ti a virtude do Espírito Santo. Receba nossa oração. É o que pedimos e por fé te agradecemos. No nome de Jesus Cristo. Amém, Jesus, amém. Queridos irmãos, recebam a paz do Senhor Jesus. Que o nosso Jesus possa ter visitado você e a sua família. Eu sei que muitas vezes nós nos desesperamos, é bem verdade. Mas o desespero muitas vezes não resolve nada. A Bíblia diz, entrega teu caminho ao Senhor, confia nele e ele tudo fará. Que nesta noite o Senhor possa fazer com que você possa descansar na presença dEle. Descanse no Senhor. Deixe Deus estar no controle de tudo. E eu e você contemplaremos os livramentos que o Senhor fará em nossa vida. Que Deus te abençoe e te guarde. E te dê a paz sempre, em nome de Jesus. Querendo Deus, queridos ouvintes, amanhã estaremos aqui, se Deus assim permitir, para estar agradecendo a Deus por esta campanha concluída, no nome de Jesus Cristo. Tenho certeza que muitas pessoas aprenderam a não julgar pela aparência, mas eu tenho certeza que pessoas foram reveladas pelo Espírito Santo de Deus. Fiquem todos com Jesus, que a graça do Senhor Jesus Cristo, o grande amor de Deus, a doce comunhão e consolação do Espírito Santo, seja com todos, no nome santo de Jesus.